Branquinha na área, trazendo mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje está incrível, porque hoje eu trouxe a Rosinha. Tudo bom, minha filha? Nossa, eu tava com muita saudade de fazer um desafio com você. Eu também tava com muita saudade de fazer um desafio com você. Tá, então vamos começar, Branquinha. Isso, só que antes a gente vai gravar o desafio Siri versus Google. Só que antes a gente precisa, vocês na verdade precisam deixar o seu gostei em menos de 3 segundos. Valendo! 3, 2, 1! Deixar o seu gostei, aí se só a gente vai conseguir. Eu vou explicar o desafio pra vocês. Aqui a gente tem 10 tipos de ingredientes e o Google e a Siri vai escolher. A gente vai falar: Google, escolha um número aleatório de 1 a 5. É a 10. É a 10, tu encaixa? A 10. E vai ser 5 rodadas de cada uma, né, Franzinha? Yes! Vai dar pra fazer tipo uma slime muito linda, né, Branquinha? É verdade. Então, bora começar esse desafio? Bora! Quem que vai começar? Só quem for. Ah, tá. Então, é que eu tô acostumada com o Izinho. Sempre ele quer começar, sabe, Branquinha? Então, vamos. Joaquim Pô! Ô, gente, vocês perceberam que eu nunca ganho esse Joaquim Pô? Ah, Franzinha, só que, ó, é o desafio, né? É verdade, faz parte, né, gente? Tá, então, bora começar. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 10. Eu acho que hoje a Siri tá doidinha da cabeça, né? Pergunta pra ela se ela tá doida. Siri, você tá doida? Não, mas ouço vozes. Ela ouça vozes. Ai, que medo! Deu medo! Vai. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 10. Gente, a Siri não tá muito da minha cara. Vamos tentar mais uma vez. Siri, escolha número aleatório de 1 a 10. O resultado é 9. 9! Qual que é o 9, Franzinha? Deixa eu ver. Cadê? Cadê o 9? Não consegue ver. Bolinha de isopor! Uou! Eu vou querer essa daqui, Franzinha. Que linda! Eu adoro amarelo! Franzinha, agora eu vou pôr, tá? Tá bom! Caraca, Branquinha! Você colocou bolinhas aí! Ô, Franzinha, é por causa que eu quero uma slime muito crunchy. Entendi! Bolinha que não vai faltar. É a minha vez, né? É, vai lá, Franzinha, vamos dá o seu melhor. Vou dar o meu melhor. Deixa eu perguntar se ela tá bem, né? Oi, Google, tudo bem com você? Estou bem e de plantão. O que posso fazer por você? Ai, ela é bem fofa, é, né, Franzinha? Fofa, ela é sempre fofa. Ixi. Eu gostaria de ajudar, mas não sei a resposta. Opa. Deixa eu falar agora, peraí. É que assim, ela foi falando assim tudo de uma vez. Vamos tentar mais uma vez, né, Mayum? Mayum. Vamos tentar mais uma vez, né, Branquinha? Vamos, Franzinha. Google, escolha um número aleatório de 1 a 10. Pode deixar. Não tem musiquinha. 8. 8? 8. Eu acho que é esse, né, Franzinha? Sério? Uou! E agora? Agora vai dar a cor no céu, Franzinha. Mas não tem nada aqui dentro. Vai dar cor em quê? Não sei, eu acho que vai no pote, né, Franzinha? Então deixa eu ver o que, eu vou pôr aqui, galera. Eu acho que você podia pôr rosa. O roxo, viu, Franzinha? O roxo, né, Branquinha? É, você já tem muito rosa em você mesma. Que você é muito fofa, Franzinha. Ah, bom. Vou fazer então o rosto. Vai ficar meio esquisito, galera. Vamos ver o que vai sair aqui, porque não tem nada.
Agora eu vou pôr! Ué, gente! Não entendi, foi nada, mas tá bom. Foi tipo uma rodada assim à toa. É, né, Franzinha? Fazer o quê? Vai! Agora eu vou falar pra ela. Siri, escolha número aleatório de 1 a 10. O resultado é 10. 10! Corante! Corante! Eu vou escolher o preto. Uou, a Bianquinha hoje tá radical! Sabe por quê, Franzinho? Por quê? Por causa que eu vou escolher o ativador malvado! Entendi! Só que não abre! Deixa eu te ajudar, Fê. Aí, ó. Ah, já foi. Você vai pôr agora? Eu acho que vou, né, Franzinho? Então tá bom. Acredite em mim. Então tá bom, você também vai ter. Vamos acreditar, tenhamos fé, não é verdade? Eu acho que vai dar tudo errado. Luizinho, para de falar assim. Vamos ver. Google, escolha um número aleatório de 1 a 10. Um minutinho, por favor. 7. Qual que é, Luizinho? Lantejoula! Eu acho que você pode escolher essas pérolas lindas. Não, eu vou escolher florzinhas. Ai, que fofo, Franzinha. Vai ser lindo, vai ficar mais bonita a minha. Ah, o que que você disse? Foi assim, nada não. Assim, eu só falei que vai ficar mais bonita, né, gente? Nada a ver. O jogo não acabou ainda. É verdade, nem tem slime. Agora eu vou pôr, tá, Bianquinha? Tá bom. Assim, né? Então, né? Então, né? Só falta cola. Só falta cola e ativador. E tipo assim, galera, já foi duas vezes de cada. Então, só falta mais 3 rodadas. Mais 3 rodadas e a gente precisa achar a cola e o ativador. É verdade. Agora eu vou falar com a Siri. Fala. Siri, escolha número aleatório de 1 a 10. Gente, a Siri não tá na mesma língua que eu. Por isso que eu vou ter que perguntar de outro jeito. Siri, escolheu número aleatório de 1 a 10. O resultado é 5. Ativador! Ativador? Ativador do malvado! Ativador malvado!
por favor. 6. Graças a Deus, pai. Muito obrigada, pai. Muito obrigada por ter me dado uma cola. E agora eu vou colocar. Vou usar tudo também. Pensando bem, eu acho que a sua tá ficando mais bonita do que a minha. É lógico. Ativador malvado! Eu acho que não ia dar muito certo só com aquilo, né, Franzinha? Eu acho também não, tava muito pouco. Ai! Vai! Agora é minha última vez! Sabe o que eu queria? O que, Franzinha? Bolinhas. Bolinhas? É. Vamos lá, então! Google, escolha um número aleatório de 1 a 10. Ok, vou procurar. Seis é o que, Luizinho? Cola branca! Cola branca de novo! Tomara que não tenha ido tudo, né, Franzinha? Tem um restinho, ó. Aê! Agora vamos mexer! Então vamos, começa, Bianquinha! Das nossas slimes! Está incrível! Estão muitas... Opa! Está muito boa as nossas slimes! Olha isso daqui, ó! A minha ficou muito linda! Completamente eu que vou ganhar nesse desafio! Olha, Bianquinha, realmente ficou linda a sua slime! Mas, galeras, olha a minha! Olha isso, escuta! Olha que é minha, Franzinha. Peraí, deixa eu fazer ainda. Vai, ô, vai. Caraca! A sua Bobo Pop tá muito boa mesmo. Tá muito, Franzinha. Ó. Ó, oh, esse foi forte, viu, Franzinha? Nossa, não, pera. Nossa, olha que menina, gente! Oh, mas vamos fazer os testes então? Vamos! Teste do clique! Galera, eu não sou muito boa disso aqui, não. E agora, o teste da beleza, galerinha. O que vocês acham? Uou! E agora, é vocês que vão decidir. Então, coloca aí, gente. Hashtag... Nossa, você viu, gente? O que é, Franzinha? O que é isso aí que você tava fazendo assim? É o flip. Uou, muito bom. Eu vou treinar isso aí também, galerinha. Então, vocês deixam aí no comentário hashtag Franzinha, tá bom? Não. Hashtag Bianquinha. Nossa, então tá bom. Fala. Então, gente, o vídeo foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se você gostou, deixe seu gostei e se inscreva aqui no canal.